Olha, vamos falar de uma notícia triste agora aqui no Jornal Cidade Verde. Morreu na tarde de hoje em Teresina o coronel Francisco Prado, que foi comandante da Polícia Militar do Estado do Piauí durante os dois primeiros governos de Wellington Dias. A notícia da morte foi divulgada no final da tarde. Na frente do hospital, amigos e familiares se reuniram à espera da liberação do corpo. O coronel aposentado da Polícia Militar, Francisco Prado Aguiar, tinha 64 anos de idade, era casado, pai de três filhos. Ele ingressou na corporação no ano de 1976. Três anos depois, começou a trabalhar no município de Picos. De acordo com a família do coronel, ele estava em um sítio em Teresina quando passou mal na manhã desta segunda-feira e foi trazido às pressas para este hospital particular. Ele morreu por volta das 3 horas da tarde por complicações de um câncer no fígado. É uma perca para o Piauí, né? Na área da segurança pública, o Coronel Prado sempre foi uma referência, foi um ícone na nossa história. E eu, em particular, tenho essa gratidão pelo que ele nos ensinou. E para nós, nesse momento, é de tristeza. Eu acho que o Piauí perde um grande nome na área da segurança pública. Em Picos, o coronel Francisco Prado trabalhou a maior parte do tempo. Chegou a assumir o comando do 4º Batalhão. Em 2004, foi convidado para assumir o comando geral da Polícia Militar. Foram 4 anos no cargo. Era conhecido como um coronel linha dura. Ele deixou a PM depois de 42 anos dedicados à corporação. Mais do que um policial, eu perco um exemplo de vida, um exemplo de comandante, porque eu tive a oportunidade e posso dizer, eu trabalhei diretamente com o Coronel Prado e, para mim, em especial, ele realmente foi uma pessoa que me deu muito apoio dentro da Polícia Militar. Então, foi uma época que eu trabalhei muito, mas foi uma época que eu trabalhei com muito gosto, porque eu tinha muito apoio, ele tinha muita consideração pelo meu trabalho. Era um grande homem, apesar da enfermidade grave, mas ele continuava resistindo bem. Eu acho que é uma perda para o Piauí. Conheço ele desde oficial da Polícia Militar, tenente. Já trabalhou muito tempo na região de Picos. Eu acho que uma hora dessa, todo o pessoal de Picos que conhece ele, o Piauí todo que conhece, o grande trabalho que ele fez, só tem a lamentar. No final da tarde, a farda do coronel chegou ao hospital para a preparação do corpo, que vai ser enterrado no povoado Coroatá, em Picos. Ele viveu para a instituição. E não nesse momento, é um momento de tristeza, porque ele só deixou legados positivos para nós da Polícia Militar.